12 dreams for the Red Queen under crown of stone. 8 voracious beasts born from 8 restless nights. 4 nails piercing the flesh of the sinner. 1 prayer for the summoned called by this song. 'Tis perhaps the countdown to oblivion for the once proud city of London. 'Tis perchance her inhabitants' last dance alone to face death and pestilence. Confronted by the eerie and unknown, mortals became desperate for answers. A flock's flight makes for an omen, the falling of a star, a dire presage. Turning to priests for interpretation when there was no reason to be found. When religion failed, men turned to science. I saw them build such vain cities, crafting machines made for endless war. New questions flourished as old answers withered. What is darkness but lurking sun? What is wall but enslaved stone? What is glass but tortured sand? What is song but a call to arms? What is hate but jilted love? What is life but death pending? Death. Since the apple was plucked from the sacred tree, mortality was believed to be God's punishment, a righteous snare to keep mankind from ascending to the stars. They were all so wrong. Death is not a wicked thing, nor some holy retribution. A true punishment would be to never know its sweet kiss. Awaken from the harshness and be born once more. Tudo bom com vocês? Aqui quem fala é o Tico e sejam bem-vindos à Amostra Grátis de Vampir, onde eu acabei de reviver dos mortos com uma sensibilidade do mouse muito grande. Mas tudo bem. Vocês podem ver, eu fui agraciado com o vampiro. Eu acho que fui, né? Claro que fui, né? Não tem o menor sentido o jogo chamar vampiro, o cara falar sobre morte e tal. E na verdade eu ser uma pessoa que simplesmente... O que acontece ali? É a mina mancana ali. Oh, essa aí vai rodar, é a primeira que roda. Venha cá. Aí abraçou o cara que tava junto com o... Por isso que a galera na Idade Média morria a rodo, sabe? Tem isso também, esse é um bom motivo para as pessoas da Idade Média morrerem, né? Vampiros são uma causa mortis ali. Mary,
O cara deu uma mordidinha, mas morreu. Aí tava, a saúde tava frágil já também, né? Não dá pra considerar 100% culpa do maluco. Porém rodou também, né? No! Please, a moment, let me explain! E aí, deu tiro já? Ô, louco, o cara. Desentirambação de novo. Não é bem Idade Média, né? Tá falando Idade Média, mano. Idade Média, os caras não tinham umas revólver desse aí. Corre, desgraçado. É, uma boa, né? Oh, meu Deus do céu, peraí, que eu vou ter que acertar a sensibilidade do mouse, que assim não vai dar, meu querido. Aí, ó, bem melhor. Pula aqui, ó, pula. Ele não pula? Oh, fuck, damn it. Não pulamos. Essa animação correndo é coisa maravilhosa. E aí, meteram a metralhadora nele, ó. Como é que os caras viram? Nem deu, nem dava pra ver de onde tava ali. What's going on? Ah, nossa senhora, aí o cara chumbetou eu. O cara metou a escopeta. Oh, Mary. What have I done? What's all this about? Has it fled? Shit, where did it come? É, agora não vai. Pretty bastards. Oh, se nós pegou a espadinha é porque nós vamos usar a espadinha, né? Ou não? Ah, eu. Entendi. Já esqueceu que matou a irmã, já tá preocupado, hein? Não. Aí, não. Acelera. Tá bom. But you left me no choice. Enfiou uma facosa nele mesmo e falou, você não me deu outra chance. Você poderia ter simplesmente, né? Deixado ele se prender com você. É uma escolha, né? Enfim. Who are you? Stupid beast! Eu não preciso. Aí, ficou com. Eu não preciso nem desviar, o cara não acerta mesmo. Ó. Ah não, aí acertou. Aí só porque eu falei. Aí, ó. O cara enfia quatro. Como é que é o nome dele? Quatro peixeiradas no maluco. E, oh, me desculpe, por favor. Não foi a minha intenção. Liquidar com essa. Não, por favor, pare. Aí o cara jogou fogo em mim. Aí não, peraí. Aí o cara não consegue atirar. Ai, ai, peraí, que tá muita coisa pra se preocupar. Vamos acabar com isso aqui. Quem é você? Ah, mano. Rápido. Você podia pegar a pistola, né? Oi, ele guarda onde o facão, meu Deus? Ele guarda lá no bolso da frente da calça. E aí está preocupado com esse maluco. Aí se fudeu, meu querido. Listen to me. I can't make any sense of this. Shut up, beast! Who are you? What is this all about? What in God's sake? I'll do the rest of the job. Just leave me. Aí o cara virou vampiro já de dia, né? Aí ficou bem complexo a situação. The sun. It feels like it's burning me to the bone. I need to find somewhere to hide. Oh, o sol tá nascendo, meu querido. Let me go! Aí o cara. Aí errou, perdeu, meu querido. Errou, perdeu. O cara caiu que nem It's locked. Oh. O cara caiu que nem uma sacola de. Né? Uma sacola fecal. Is anybody there? Tem um negócio escrito na porta assim, não entra. E daí ele vai e entra. Daí ele pergunta, tem alguém aí? Daí não tem, daí ele fecha a porta. É
muita sabedoria. The place seems abandoned. I should be safe enough here. É, eu não olhei absolutamente nada e eu acho que está seguro. Então, obviamente deve ser seguro. Videogames, man. The sun is high. I cannot leave now. Ah, o som super tá entrando para essas janelas, cara. Meio arbitrário. E aí? Gente morrida já, né? Caraca! Aí de repente tô no The Witcher, porra. Um reloginho? Wait. This one's dressed up fancy. Let's run through his pockets. Picking the dead's pockets? Are you serious? I've still a rent to pay. He's got no more responsibilities. What's this? Go watch. Beautiful it is. We fence it and share the takings. I suppose we are undertakers. Nah, give him a knee. Mas que sorte! It's impossible. A legenda tinha mais coisa do que a dublagem. O cara falou impossível, outro eu não estou sentindo a minha pulsação. Mas beleza, eu tenho o relógio que eu recuperei com a maior cagada, né? Porque os caras roubaram o meu corpo. E aí eu achei o relógio numa uma bruxa morta dentro de uma casa que eu encontrei enquanto eu fugia de gente que achava que eu sou vampiro, achava corretamente que eu sou um vampiro. E mais gente que morreu. Que porra é essa de casa é essa, meu Deus do céu? Aí ele se morreu. Vai falar que esse revólver eu posso pegar, os outros não. Ah, meu Deus do céu, jogo. Johnny, this one's lost. We need to leave. And now. No. There's time. I can save him. That's the enemy coming. The orders are to evacuate the hospital. Done. He'll live. And now what? We fight. Killing is a hell of a lot easier than healing. Então ele entrou na casa de onde tudo onde aconteceu. Tudo que aconteceu dá nessa casa aí. It never got easy. Tudo que aconteceu na vida dele se resume a esta casa agora. E aí realmente eu posso pegar a pistola? Videogames, man. Então dormi um pouquinho, né? Tirar aquela cochilada topper. Esperar que ninguém continue procurando o vampiro. Isso não faz sentido. Nada disso. Não faz sentido. Mas a barba desse cara tá excelente. É isso. O cara já tinha uma cara meio de vampirão até antes de virar vampiro, né? So be it. Rational thinking only. O cara falando pensamentos racionais e ele vai tentar suicídio? Não faz o menor sentido, mas enfim. Então galera, esse foi o gameplay de Vampyr. A história é uma história curta, mas é um drama psicológico sobre o que é ser humano, ou não brincar, óbvio, não. Esse é só o prelúdio do jogo. Eu espero, né? Tô falando sem saber, mas eu espero que... Ele é baseado no personagem da Turma da Mônica, o Zé Vampyr. Essa aí é boa, essa aí eu tava até esperando pra usar, pô. Essa aí... Acordou mais fudido do que antes, pensa. Bad decisions. Bad decisions all over. E agora a cama tá toda cagada. This is absolute madness.
I've lost touch with the real. Madness it is, as mad as the moon, who tames blood in sunlight into a glowing flesh. E aí eu escuto coisa agora, evolução, tá. Eu tenho habilidades passivas, aumento sua vida, aumento vigor. Beleza, standard perks. Fancy. Drene seu próprio sangue para instantaneamente curar dano normal e agravado. Não entendi. Começa selecionando autofagia, tá? Selecione o primeiro nível de autofagia. Ah, eu tenho 200 pontos aqui. Não, meus pontos lá em cima. Não, peraí. Ah, aí eu tava completamente perdido. Meus pontos estão aqui, ó. Beleza. Ok, habilidade agressiva. Deixa eu ver, garras, lance de sangue, nela. Garras, né? Eu tenho um facão, não preciso de garras. Lance uma nuvem sobre seus pés ou do inimigo. Após um breve momento, a nuvem explode e causa muito dano. Essa já parece mais legal. Escolha. Agora selecione descansar para salvar suas escolhas. É confirmar, né? O que você quer dizer? Eu, hein? That voice in my head. If I'm not mad, then it must belong to the one who made me what I am. Rapaz, aí. I must find him to understand what I have become. Aí o cara fez um salto lógico ali que, porra, tá de parabéns. Eu ouvi uma voz. O que que tá batendo aqui, meu Deus do céu? Eu tô ouvindo uma voz na minha cabeça. Se eu não tô ficando completamente maluco, deve ser quem me fez transformar num vampiro. These people want me dead. I need to leave now. Vamos ver se tem uma outra saída. Aí os caras derrubaram o armário. Aí, nice. Aí é legal. My head spinning. E a legenda e a dublagem estão completamente desincronizadas. Eu quero saber como é que faz pra fazer esse negócio de novo aí. Eu gostei, cara. Todo lugar vai ter gente com coisa na. Aí eu não li. Ah, legal, tá. Entendi. I'm still in Southwark. Over there! I must reach the West End. Meu Deus. É possível. Tá, entendi. Die, vermin! Au! Beleza, dei uma tapinha agora, nós vamos comer. Mas que tutorial mais chato, bicho! Aí. Já vai zerar esse cara aqui, ó. Strength I never knew I had. Nice. It's dead, all right. Patch 2. This one's ready. Mas como é que eu faço pra fazer isso? Aí eu gastei todo o sangue que eu tinha porque eu não tô entendendo como é que tá funcionando. Aí eu acho que eu tomei uma decisão errada aqui. Ai. Aí o cara veio em mim. Vem cá. Vamos conversar aqui. Eu e você, conversar aqui. Rapidão. Derruba ele. Cara, derruba ele, meu Deus do céu. Aí, ó.
matei mais o cara. Learning the limits of my body. Nossa, aí chegou. O cara veio correndo aqui, como assim? Tá doidão, tio? Aí, ó, explodiu, rapazinho. My reflexes. I'm not human anymore. Eu não gosto de quando o personagem faz essas conclusões falando alto pra ele mesmo, sabe? Fica, é um negócio muito de videogame ou de filme. Não é tipo, oh meu Deus, eu não sou mais humano. Geralmente você pensa essas coisas. Eu também não sei como é que você faria melhor pra reproduzir isso de... pra entender que o personagem tá passando por isso, não sei. Mas deve ter soluções melhores. My poor sister. If only I had controlled my need for blood. Mary, someone will pay for what happened to you. For what happened to us. Uma parada que eu não entendo é tipo. Eu não sei, nesse mundo eles sabem o que é vampiro, né? Porque o personagem não pode ter partido de uma conclusão dessa aí. Ah, é só quando o jogo deixa fazer. I can now control it. Porta trancada. É só quando o jogo deixa. O jogo deixando. It's locked, all right. Então, eles têm que saber o que é um vampiro dentro desse universo, sabe? Não é uma coisa que o personagem não tem ideia, porque ele sabe que eu não sou humano mais. Que isso? Nossa, aí eu... Mas aí eu levei o rato pra boca, né? Não pode fazer um negócio desse, gente. London have to say to me? Nem tinha visto o rato. I cannot enter. I've so many questions unanswered. Tipo, não sei se ele tá falando ou pensando. Se ele estiver pensando, tudo bem, mas eu acho que não tá. Acho que ele tá realmente falando. Eu tenho questões de resposta. Ninguém fala assim. Beleza. Another corpse. Have the very streets of London become a mausoleum? The man has been drained of all blood, but I can still smell the scent of it. I follow the scent's trail. Perhaps it will lead me to my assailant. Aí o cara acha que qualquer vampiro é o vampiro dele, né? Daí. Aí, ó. Fresh blood. Ligar sem que smell. Where has everyone gone? Mas é muito legal, eu gosto de qualquer jogo que me deixe fazer esse tipo de coisa, tipo, eu tô aqui, daí eu me teleporto pra lá, deixa o jogo muito mais dinâmico. Aí outra casa com um negócio vermelho que paute. Estou seguindo um assassino, encontrei a casa dele, vou fazer esse lugar o meu esconderijo, porque, what? Ah, eu posso fabricar medicamentos, soros, tratamento médico para curar cidadãos doentes, soro para aprimorar a si mesmo, melhoria de armas, entendi. Aqui é um lugar pra eu dormir. Tá aqui embaixo o bagulho, o esquema. Opa. Nice. Itens para... Oi. E aí eu faço o que aqui? Meu Deus. Ou é lá fora? Acho que é lá fora, né? Isso, é lá fora. Ah, então... Ok. Desconhecido. Vou esconder. Entendi. At last, a little life. Com licença. Whoever he may be, the killer recently entered this bar. Falei, meu querido. Good evening, sir. I wondered if I could ask for your help. Wow, you look like you need a drink. Yes. I apologize for my outfit.
Belo ângulo de câmera. It's been a long night. O cara ali atrás tá limpando com uma vontade fervorosíssima. Things can only get worse. Alguém entrou no bar, o que aconteceu aqui? Adeus. O que tá acontecendo aqui? What's going on around here? It's like everybody is hiding. You must be new here. Have you not heard about the murders? Everybody fears the return of the sewer dog. Que porra é essa? Who is this sewer dog? It's the local bogeyman. Convenient answer for every crime that happened for decades. You murdered someone, blame the sewer dog, eh? Bom saber. Isso não é só um conto de fada. Totalmente não interessado. Alguém entrou no bar? Has anybody entered the bar recently? Can't say. Sorry. I spent the night making love to that gorgeous bottle, see? This is important, sir. Are you sure no one has come in here in the last few hours? I don't know and I don't care. This is a free country. People still have the right to come and go, don't they? I'll leave you to your bottle then. O cara foi realmente bem mais educado do que eu seria com um arrombado desse. You look like Jonah's whale just spat you out of hell. Can I get you a drink? No, thank you. I'm not thirsty. Tá, well, sim. Grab a chair and get some rest. This is going to be another long night. Noite longa, por que dizer? Why is it going to be a long night? You must be new around here. Don't you know about the murders? Sobre? Tell me more about these murders. Every morning for the last few weeks, bodies have been found. And those poor sods didn't die of flu. Alguém sabe do que se trata? Do the police have any leads on a suspect? Even before the outbreak, coppers never came round here. We're on our own. People die in these parts all the time and no one cares. Bom. Eu tô num bar, mas qual bar? Que lugar é este? Where am I? Where is this place? You're at my bar, sir. The Turquoise Turtle. The last ray of light in this dangerous part of town. Vocês, é o lugar mais perigoso e vocês ficam abertos a noite toda antes da própria iluminação com eletricidade, é isso mesmo? So you're open all night. Yep. Figured people might need a place to rest in these dark times. E você não tem medo disso? Aren't you scared? Scared of what? All the bad shit happens out on the foggy streets. And I never go outside. É um pensamento justo, mas eu tô procurando alguém. I'm looking for someone who might have passed through here recently. Wondered if you might help. It's been quiet tonight. The only other person I've seen went straight up to his room. Obrigado, senhor. Thought it was kind of rude, actually. You mean he's still here? Well, yeah. He paid for the entire week. Você sabe quem ele é? Who is this man? What does he look like? Well, like a gentleman, I guess. Well dressed. Quite polite. A professor or something fancy like that. Always writing, reading notes. Ele pagou pela semana inteira, mas ele tá aqui há mais tempo do que isso? How long has he been here? He rented the room a few days ago and didn't say when he'd leave. Você vai pegar meio mal se eu for tentar falar com ele, né? I need to meet this man. I have questions. Just climb the stairs and knock on the first door. Né? Vai lá. I heard him open his window, so I guess he's still awake. And, sir, yes? No funny business, you hear me? This is a respectable establishment. Fala aí, I should just run as far away from this place as I can. E aí, belezinha? Hello, sir. Are you all right? Is there any way I can help you? I don't know. Maybe you could just talk to me. Maybe you prefer to speak with Tom, then. He's more agreeable talking to strangers. Então beleza, né? I'll leave then. Thank you. Falou que não quer falar comigo. Eu não vou forçar, né? Não sou esse tipo de gente incômoda aqui. Esses personagens de jogos que chega na pessoa e não quero falar com você. Daí eles insistem. Ah, mas eu vou fazer uma pergunta mesmo assim. This is no place for you. Prewed has several patrols roaming the area. They do not pursue me. But they're looking for vampires, and they're most efficient. They'll not relent until the killer has been identified. I have a common objective, but I require... Shh. I think someone is eavesdropping. Are you certain? You might as well come in, whoever you are. Discreto. Slowly, vampire!
Who are you? I mean you no harm, saith the vampire. Present yourself. I need a word. Anyone? Se colocar o Jesus de cabeça para o Jesus na colocou Jesus para baixo, tá tranquilo. Ninguém liga. And who might you be? Doutor Edgar Swansea, saudável, qualidade do sangue. A qualidade do sangue é fortemente influenciada pela saúde, o número de pisos que você escolheu antes de abraçá-los. Desconhecido, quem é você? Eu não sei. I'm not sure that I know anymore. Might I at least learn the reason of your presence? That's none of your concern. Ah, não, mas é isso, não, não é assim. Sir, you have entered my room in the middle of the night, pale as a corpse and shaking like a tree. So please, indulge me. Educação, something, né? Someone is molesting people. In fact, killing them, biting them. Por enquanto sou eu, né? Eu the tô fazendo calling isso. Card of a vampire, like you. Falei como especialista, eu sou meio suave. I've been hunted down in the streets and attacked. I'm a victim here too. I believe you. Then if you are not a vampire, who or what are you? Dr. Edgar Swansea of the Brotherhood of St. Paul. São Paulo. I'm performing an independent investigation here in an attempt to understand precisely what is going on. Então, você, eu não sei se você pode me ajudar, né? Com quem você estava falando? Não me ajuda. Then help me find the culprit. I may. If you'll first tell me why you opened this door. I followed a trail. The scent of blood from a recent victim. It led me here. You thought I was your aggressor. That explains a great deal. We are both chasing the same shadow. Sei, né? Perhaps. This is all new to me. I'm not even certain what I'm looking for. You should let me handle this affair. You've no idea what you're up against. Não tem mesmo. No. I will find the monster. He is mine. How will you do any better than I? But then let me ask you this. What are your intentions if you find the killer? Eu vou distribuir a porrada nesse arrombado. I'll end him. Then I can only wish you good hunting. And pray we shall meet again. Uau, esse aí me ajudou horrores, hein? Será que eu consigo falar com você de novo? Holy fuck! Isso não me ajudou nada! Nada. I'm certain we shall meet again. Oh, não fez nem sentido tudo isso. Interrogou as maravilhas. If Swansea is not my attacker, it means somebody else came here tonight. Ah, eu vou ter que falar com someone a mocinha. Must know something. Evening, sir. Can I help you? I have a few questions for you. Well, if you must. Acabei de falar que eu não era esse tipo de gente, porém, enfim, né? Vamos começar normal. Que lugar é esse, né? Vamos what is this place? This is Tom's bar, the Turquoise Turtle. I'm the barmaid here, Sabrina, if you want to know. Cadê a clientela? You don't seem to have much business. Where is everybody? Well, most people are sleeping right now. And those that are awake tend to avoid going out. What with the murders and all. Eu já perguntei isso, mas você sempre... Eu tô perguntando pra facilitar, sabe? Conversa normal only e since tal, the epidemic started. Tom thought that people may need a safe place to stay. Isso significa que vocês, né, se fuderam. Tem que ficar abrindo.
Ou é que não tinha hora extra nessa época aí, era complicadíssimo. É, eu só quero conversar, acho que já meio, tá meio claro isso, o que tá acontecendo. O que tá acontecendo? What's going on around here? Where is everyone? Too many dead, sir. First the epidemic, now all these terrible murders. Epidemia, que epidemia? What have you heard about the epidemic? There's a Spanish flu. Yeah, killed so many last summer. Thought we'd seen the last of it. Dozens dying every week. Are the authorities doing anything? Nothing. There are so many quarantine zones in London now. It's gotten really hard to travel across town. Vamos dizer que ninguém sabe nada sobre os assassinatos também. The murders. What can you say about them? Bodies found in the streets. Nossa, essa mulher não para quieto, cara, credo. Drained of blood. It's just horrible. Some say the sewer dog is back. The sewer dog. What's that? Meu Deus, eu já perguntei isso. Uma coisa que me encontra, coisa que me incomoda bastante em videogames é que você às vezes fica dando, fazendo círculos com as mesmas questões, sabe? Nada que eu falei com essa mulher é uma coisa que eu já não sabia. E não necessariamente o jogo me indica isso, sabe? Tudo bem, eu posso perguntar sobre assassinatos, mas podem ter mais variáveis. Às vezes ela não acredita nessa porra dessa historinha. Enfim. Eu quero a verdade. Eu não sei se é bem assim. Se essa mulher não parar de balançar, meu querido. I spoke to Dr. Swansea. He's not the man I'm looking for. Now I want the truth. The truth? What do you mean? I suspect that someone else was here tonight, and I don't think Tom wants to tell me about it. I'm just the barmaid here, okay? If Tom says you're the only visitor we had, then you're the only visitor we had. I can feel your fear, madam. Please tell me what's going on. It's Will. William Bishop. He came in here earlier tonight and he... Well, I thought he was going to clock someone. E por que você tá com tanto medo? Why are you so afraid? Por que você tá balançando tanto, meu Deus do céu? His hands. I scrubbed every glass and every chair that he touched. God, I hope it's not contagious. E aconteceu alguma coisa hoje à noite? What happened tonight? He was dead drunk as usual. My God, his eyes, his face. He must have caught something awful. He shouted and cried. It was terrible. Conte-me sobre ele. Tell me about this William Bishop. Will was a sailor who worked at the cannon factory before he lost that job. A nice bloke, really. He's never been violent. Until tonight. Why keep it a secret? Why not tell me about it? Privacidade dos outros, meu Deus do céu. After Will lost his job, he offered him one here. They used to be good mates. But recently, Will started to get very aggressive. I see. Thank you for your candor. I'll be sure to talk to Tom. Não só eu te interroguei, como agora eu vou contar para o seu chefe que você me contou que ele mentiu. Tá. O Tom e o William já foram bons amigos, não são mais. Agora com a minha camisa toda cheia de sangue, eu vou interrogar o dono do bar que só foi gentil comigo até agora. Fucking videogames, man. Did you find what you were after? I can't say I have. Are you sure no one else came into your bar before I arrived? Hey, I told you, you were the only other stranger I've had. Como vampiro, você pode forçar o cidadão a revelar a informação, gastar uma pista. Não só necessariamente como vampiro, né? Sempre que você tem uma pista, você pode fazer que a pessoa fale alguma coisa pra você, né? Não é uma coisa, né, exclusiva a vampiros. Eu não sou vampiro e às vezes, né... Enfim, também não sou detetive, não sou o Sherlock Holmes, né? Tom... Talk to me about the visit from your old friend William. Yes, Will came by tonight. Então não. He's not my friend anymore. Não é simplesmente uma conversa, é um poderzinho de vampiro, entendi. Agora faz sentido. Pra quem mente pra mim, quem ele é? Eu preciso encontrar, foda-se, eu não vou perder tempo com ele não. It's a matter of urgency. Do you know where he is? You could try his boat. It's up by the North Pier. He sleeps there when he's too drunk to get home. Please describe him to me. What do you expect? He's a tall, sick bastard with a bad rash and torn old clothes. William used to be strong. Now he's a mess. Thank you, Tom. If you see him, tell him I don't want him back here unless he cleans up his act, okay? Ok, a gente só tem que achar esse maluco que tá completamente doente. Ele tá no barco dele, deve ser pra lá. Bom, a gente sai pelo outro lado do bar e continuando nossa caminhada. Saindo correndo que nem um maluco. Pois malucos.
I will get to the bottom of this intrigue. What's been done to me, to this city. Okay. The body is still warm. This man has just been drained of blood. Tem uma cartinha ali. Examinar roupas. This man was armed. He tried to defend himself. Caceta, a cara dele ficou completamente avacalhada. Ferimentos. This corpse has been dried of its blood, just like the previous victim. Você viu? Aí, ó. Nada que, tá vendo, nesse diálogo, nessas duas verificações que eu, nesses dois menus que eu cliquei, nada que foi dito pra mim é uma informação nova em relação ao que ele acabou de falar quando ele entrou. Então por que que você está me dando essa opção? Não faz sentido, eu não gosto de ser, de ter a mesma informação várias vezes. Parece um bom design de jogos. Estou ficando meio frustrado com esse jogo. Vamos pegar a bosta da nota. Some sort of note. Vamos ver. 30 de outubro, de J. McCallum para a Patrulha das Docas. Assunto: várias mortes na região das docas. Não achamos que há um sanguessuga envolvido. Nós achamos que há um sanguessuga envolvido. Encontre um monstro e expurgue-no rápido. É um assunto, né? É um bom assunto. Imagina receber um e-mail desse. Alerta: de acordo com os relatos, esse vampiro é bem violento. Aproxime-se com extrema cautela. Eu sei que não temos instrucionais nessa região, mas evitem enviar recrutas. Pelo que eu entendi, o inimigo entra em frenesi de carnificina todas as noites. Como sempre, procurem primeiro em lugares abandonados, como casas antigas, porões, gotas, etc. Destruir o sanguessuga, irmãos. Outra coisa que eu não gosto é quando eles usam termos, tipo, por exemplo, não falam zumbis em Walking Dead, falam walkers, ou não falam vampiros, falam sanguessuga. É só falar vampiro, cara. They're a company of professional vampire hunt, blood and empty gin bottles. This bishop fellow is something of a heavy drinker. Gosta de um trago. Seguir adiante, né? There are blood splats on the other side of the canal. I must reach that barge. Nice. Estado do distrito estava. Ah, nice. Temos informações sobre o queridão ali. E provavelmente a gente vai se encontrar com esse pessoal. Aí eu saí correndo que nem um maluco do caralho. Ataque de oportunidade. Entra que nem um completo animal. Nice. Possui ammunition crate. Aí I may need a lot of bullets. I feel like I'm back on the front line again. Tá, resistência. A quantidade de resistência, corpo a corpo, longo alcance, poderes. Tá, então quer dizer que ele é resistente a tudo, menos aos meus poderes. Fala aí, meu querido, beleza? Ai, ai. Beleza? Beleza. Vamos pegar um pouquinho de sangue aqui. E aí, chão. Resolvido. Oh, meu Deus. Resistência a coisa de longe, né? Eu não prestei atenção no tutorial agora, eu não sei como é que eu ataco devagarzinho. Sir, step away! No lively! Nice! A gente vem quando tiver um só aí. Vem cá, meu querido. Aí. Eu não sei como é que usa a arma. Eu não prestei tanta atenção assim no tutorial. No caso, eu quis dizer que eu não prestei nenhuma atenção no tutorial. Beleza. Jogabilidade. Interdeixo. Esquema de controle. Não é esse.
Atalho, gente pra trás, tração, habilidade 1, 2, consumo. Arma branca, arma de longo alcance. Enfim. Novas práticas, novas táticas. Eu sei que alguns dos companheiros pensam que nossa maior vantagem na luta contra os sanguessugas é a luz do dia. Assim podemos caçá-la enquanto eles estão escondidos e indefesos dormindo. Esse é um erro de principiante. Primeiro, porque os vampiros são espertos e conhecem mil truques para evitar que seus esconderijos sejam descobertos. Segundo, porque eles preparam várias armadilhas letais contra os invasores em seus refúgios principais. Seria uma empreitada muito custosa e arriscada enviar homens para explorar e eliminar os vampiros em seus esconderijos. A melhor tática é segui-lo até que mostre alguma vulnerabilidade. Normalmente isso acontece à noite quando eles caçam. É muito mais fácil atacá-los quando podemos avistá-los facilmente. É por isso que digo que a guarda de Priven precisa evoluir e aperfeiçoar novas táticas para caça de sanguessugas, tais como patrulhas, vantagens tecnológicas e comunicação moderna. Podemos aprender muita coisa estudando a guerra na França, nova estratégia, novos escapamentos e arsenais. Granadas, fósforo branco, luz ultravioleta, coletes à prova de balas, a chama. Chegou a hora da guarda finalmente entrar no século XX. Vai complicar. Os caras vão querer ficar bonzão pra enfrentar vampiros justamente quando eu chego aqui. Ratos costumam ficar perto do esconderijo. Use seus sentidos para localizá-los com mais facilidades. Aí, temos ratas. E aí eu faço o quê? Aqui, ó. Nice! Mais um esconderijo. Mais um rapazinho morto. Porque o esconderijo é o lugar onde tem pessoas mortas. Eu tenho ingredientes, não tenho? Mamão, postas. Reciclagem, deixa eu ver. Tá, entendi, beleza. Mais ou menos eu entendi, beleza. Ok. Shellings é a moeda? Não era isso que eu queria fazer. Enfim, vamos seguir. Eu posso subir aqui também. Esse jogo é mais vertical do que eu estava imaginando. Porém, eu não sei como é que usa. Tô com duas armas e eu não sei como é que eu uso as armas, hein? Oh, meu Deus do céu. Atalho, interação, ataque corpo a corpo, atirar. Não chega a ser, não. Tem um cara aqui em cima. Fala, meu querido, belezinha? Que bom te encontrar por aqui. Tem mais. Tem esse aqui, mas ele tá lá em... Lá embaixo. Errou, perdeu. Aí eu derrubei o malandro. Eu derrubo, levanto, pego um pouquinho de sangue. Tá. Nice. Vamos continuar procurando. Fresh blood. The whole building reeks of it. The scent is so strong it makes me dizzy. Foi-se. Keeper, aperta a mão, deve tirar táxis. Mas eu não sei. Nada funciona. Duas mãos.
Tá, mas como é que eu faço pra equipar esta caceta? Bastão, tá, beleza. 99 de dano. Eu adoro arma de dano. This place reeks of bloodshed. You are my dearest friend. You're my last and dearest friend. This creature is bedeviled. I must put it down. Tá. Aí, aí, ó. Toma esse dibre aí. Toma esse dibre. Consigo chupar o sangue do vampiro também? Dar o dibre no bicho. Peguei pelas costas. Ele me dá uns golpes porque não tem nada ali. Ai! Ah. Aí eu usei o poder errado. Sim. Dá um pouquinho desse sangue nojento. Fala, meu querido. Tá tudo belezinha aí? William was an honorable man. I could have saved him. Mr. Hampton, are you in there? We knew him well, another lost soul, a kindred spirit. Sir, listen to the sound of my voice. I'm a doctor. You're suffering from shock. I must return to my flock. They'll stray without me. Remember, certain Skulls are every bit as resistant as we are. Who are you? What do you mean by Skull? You truly are a newborn. I should have realized. Wait. You are the woman from the bar. Are you like me? Can you help me? I believe, sir, I already have. É. Se eu parar pra pensar, ajudou mesmo, né? George and the Saints, you've solved the mystery of these terrible murders. Patience, good fellows, I've come to offer help. Just give me a moment to secure my boat. We can leave this awful place. William was not the evil man they claimed. He was just taken by the thirst. He needed his drink. This man requires medical attention. We'll see he gets to the nearest hospital. No, please, I must tend to my fold. My flock needs me. Yes. Go with a good Dr. Swansea. He's resourceful, and I'm sure he'll take good care of you. You'd best come as well. The sun is soon to rise, and you'll need a place to rest. I just need a moment. If I can learn something about what has happened to William, I'll be a step closer to understanding what happened to me. Vamos ver então o que eu preciso investigar. This poor creature can't be my maker. Could it be some subspecies of vampire? I must find a place to analyze the blood. É, bom, pegamos já o que a gente queria, agora vamos voltar para o Arcola. We headed. We're on our way to the Pembroke Hospital. It's just across the canal. They'll have a bed for poor Mr. Hampton. William was... What manner of creature was he?
Predator, prey, villain, and victim. Who can say? The important thing is that he's been stopped. Duly noted. And the woman? What? Who is she? What woman? Oh, don't play me for a fool. You used me to locate that Skull. You must know who she is. And I thought you a gentleman. You shouldn't talk about a lady behind her back, but I will tell you she values her privacy. Were London as peaceful as she appears from the middle of the canal? If only that were the reality of the situation. To be honest, I've always tried to avoid this part of town. Pembroke Hospital is the last bastion between the rest of London and the epidemic. The flu has decimated the East End and the war still rages. Welcome to the front lines of a plague. This is where you work, Dr. Swansea. I am the administrator of Pembroke Hospital. I thought you were here in service of your mysterious order, the Brotherhood of... Of St. Paul's Stone, yes. But first and foremost, I'm a man of science. A physician, like yourself, Dr. Reed. How do you know who I am? No need for modesty. You are Dr. Jonathan Reed, a surgeon of some caliber and renown, if I'm not mistaken. You are correct, sir. I knew it! I had my suspicions. But when you took the blood sample from the corpse of poor William, I was certain. Dr. Reed, marvelous. Have we met? I attended three of your seminars before the war. I have the utmost admiration for your research. And what a turn of fate. England's most esteemed blood specialist returns to London a vampire. That word again, from a so-called man of science. I understand. Traditionally, the role of science is to refute myth, but when myth walks among us, the Brotherhood of St. Paul has dedicated its purpose to their study. There's so much for you to learn. Of that, you are right. Well, then let me be blunt. Join my staff at Pembroke Hospital. As a physician. I suspect you'll not find a better post of employment to contemplate your predicament. This is sudden. I was returning home to see my sickly mother. But alas, that was before contracting this affliction. Dr. Reed, take a moment to consider. The post would be for the night shift, providing a good explanation for your absence during daylight hours. You'll be adequately reimbursed and have a place to hide. I even had the forethought to bring some clean clothes. So, what do you say? It seems I have little choice, but yours is a generous offer, so I thank you. Brilliant! Oh, Jonathan, this is one for the book, and the beginning of a beautiful friendship. Que conveniente que o vampiro é especialista em hematologia. I was beginning to be concerned. Worry no more, Nurse Crane, for I bring good news. Oh, Doctor, what a night. We lost two more patients. Nurse Scow said she couldn't take it anymore and resigned. Yes, well, I'll make a new rotor in the morning. In the meantime, find a good bed for Mr. Hampton. Be sure to pay attention to his needs. Of course, Doctor. Oh, and Dorothy? Yes, Doctor? Dr. Reed here has just returned from the front. He served King and Country and will be joining us here at Pembroke. We're very lucky to have gained a surgeon of his talent and one so experienced in blood transfusions. That is good news indeed, Doctor. Mas que conveniência. Oh, yes. Here at Pembroke, it's not what we have, but what we haven't. It's only thanks to Nurse Crane and the staff that our ship doesn't sink. If you have any questions, just ask her. Duly noted. Thank you. Your assistance is required, Dr. Swansea, immediately. Welcome aboard, Jonathan.
We'll catch up after my rounds. Coming, Nurse Crane. I'm coming. Esse aí gostou bem pra caceta de mim. Porém, essa jaqueta do cara ficou topper, hein? Analise o sangue de William Bishop no hospital. Ah, mas aí o cara ficou bem vestido pra caceta, meu querido. Bom, galera, terminamos a nossa uma horinha de jogo. Esta foi a primeira hora de Zé Vampire. Eu achei interessante. Tem algumas que eles, eu reclamei durante o meio do gameplay sobre como o diálogo não estava fluindo de maneira apropriada, como poderíamos dizer. Mas essa última parte do diálogo aí realmente me deixou um pouquinho mais cativado, apesar das conveniências que o jogo está apresentando para o personagem principal. O cara é especialista em transfusão de sangue sendo um vampiro? Quem diria? Mas parece um jogo divertido. Talvez eu jogue mais. Talvez eu jogue no canal de gameplay. Se você não conhece o canal de gameplay, ele estará linkado aqui neste vídeo no final. E por enquanto é só. Se vocês gostaram, curtam o vídeo, se inscrevam no canal e, como sempre, até a próxima. Ah, não se esqueçam. Esse é um formato novo. Não é um formato novo, eu já fiz um vídeo do Prey com essa amostra grátis de uma horinha. Se vocês gostarem também, por favor, comentem. Se vocês gostem mais de gameplay, se vocês gostam do Tico aqui no canal, comentem tudo, deixem tudo nos comentários. Eu vou ficando por aqui e agora sim, curtam o vídeo, se inscrevam no canal e até a próxima.